Aí pessoal, isso aqui ó, é que nem eu falei para vocês também, tá? Ela foi tirada antes da data, devido ao terreno que foi cercado em particular. Eu só consegui essa raiz aqui. Se eu tivesse deixado ela com mais tempo, ela iria ficar bem melhor, tá? Mas com certeza ela pode pegar, né? Ela pode pegar. Então, é esse jabuticaba grande aqui. Eu vou tirar as folhagens dela. Quantidade maior de folha que eu puder fazer, eu vou tirar e nós vamos colocar dentro daquele material lá que é chamado de condicionador. Aí depois nós vamos ver o resultado, né, pessoal, para ver como é que vai ficar. Mas eu vamos acreditar que vai pegar, vai dar tudo certo, né? E logo em breve a gente vai fazer novos vídeos com elas, pegas. Aí nós vamos dar parabéns todos nós juntos aí, tá bom? Lembrando que essa jabuticaba aqui é a jabuticaba sabará, tá? Essa aqui é a sabará, essa aí não é a paulista, tá? A paulista ela tem as folhas maiores, tá ok? Então tá aí, mais uma vez, um vídeo pra vocês, tá? A respeito da nossa alporquia. Tá aí, um forte abraço, fica com Deus.